Fala galera, beleza? Tudo tranquilo, tudo de boa. Vamos lá, não vamos passar sinal vermelho não. Vamos dar exemplo. Quiserem passar, pode passar. Hoje eu queria falar sobre um assunto muito legal. Acho que aqui no trânsito direto, pra cima e pra baixo, velho, a gente tem alguns cuidados necessários, né? Tá certo que muitos não têm. E os cuidados que nós temos aí, né, do dia a dia, ele se reflete para que a gente venha machucar os outros também, né? O nosso próximo. Ele se reflete para que a gente não venha... E eu vou citar alguns pontos negativos que acontece muito, velho. Entendeu? E esses pontos negativos que eu vou citar para você são o que acontece no dia a dia de todo mundo, velho. Não é só o meu, não. No dia a dia de todo mundo acontece isso. Entendeu? E isso muitas vezes deixa puto da vida, meu irmão. Eu fico meio chateado, velho. Fico meio puto mesmo, saca? Por causa desses vacilos, né? Todo cuidado é necessário para que você possa ter um trajeto perfeito. Não só perfeito, mas um trajeto com segurança, né? Ó, a preferência aqui é minha, aí o cara vai metendo a cara aí, ó. Tá vendo aí, ó? Tá vendo? Olha a situação, velho. Vai, cara. Já meteu a cara. Vai embora agora. Tá vendo aí? Ele tá nem, né? Carro grande vai metendo a cara. Olha ali. Acabou de bater ali, ó. Entendeu? Ô, tiozinho. Tá uma benção, né? Bom. Eita, que a parada foi... Porrada foi seca aí. Isso que eu vou falar agora, galera. Reflete nessa situação que vocês acabaram de ver aí atrás. Porque o trânsito, existem regras, leis, que nós temos que cumprir para que essas coisas aí, ó, que vocês viram aí atrás, esses acidentes, não cometam, não aconteça. Vocês viram que eu estava na minha pista principal, eu estava no meu sentido preferencial, e mesmo assim... O cara da meteu a cara, né? Aí eu vou brigar com um cara daquele tamanho? Não sei se vocês viram, mas o cara era grande que tava lá dentro. Não, né? Então vamos lá. Primeira coisa, galera, que me irrita bastante. Esse aqui é primordial, velho. Isso aqui me irrita muito. É quando eu tô aqui. Aí pá. Vamos dar um exemplo, tem uma ultrapassagem pra fazer. Aí eu tô dando setinha pra ultrapassar. O cara tá na mão direita dele, ele joga do nada assim, pá, pra esquerda. Mano, pra me acertar daqui pra ali, é um passo. Né? Pra me acertar é um passo. Aí o cara faz o seguinte. Pra ele não ficar insatisfeito, sabe o que ele faz? Ele vai dobrando e já, no momento que ele vai dobrando, já vai batendo a mão na seta. Aí ele fala, eu dei seta. Pô, cara, pra você dar seta no... Pra você mudar de faixa, primeiro você tem que avisar como dando seta. Pô, beleza, avisou. Aí você vai observar se dá pra você fazer a mudança de faixa. Olha esse aqui, ó. Não tá dando seta. E vem, ah, mas não tá dando seta por causa desse cruzeiro aqui que tá atrapalhando. Entendeu? Aí o cara não dá, ele, além de não dar seta, ele já joga pro lado, entendeu? Não, velho, você tem que dar seta, tem que observar se tem oportunidade, se dá pra dobrar ou não, entendeu? Deu, agora vamos fazer a manobra. Fez a manobra perfeita, pô, bacana, fica todo mundo feliz, não bate ninguém, nem o motoqueiro buzina nos teus ouvidos. Agora, se você pega, joga de uma faixa pra outra, não tá nem aí se o motoqueiro tá do teu lado, se o carro tá do teu lado, se a tua mãe tá do teu lado. Aí, mano, tu tem que se ferrar mesmo, desculpa aí, tá? Tem que pegar buzinão na cara, cortada na alta, cortada nas orelhas e bumba, velho. Secou? Entendeu, galera? Isso é uma das coisas que me deixa meio chateado, cara. Porque não são todos. Mas por causa desse alguns, infelizmente muitos têm pagado, né?
Essa é a realidade. A segunda coisa, galera, é quando assim, tu tá dirigindo aqui, aí tu bota o teu carro no meio dessa faixa aqui, ó. Bem no meio, teu carro fica no meio assim. Um pneu pra cá e um pneu pra cá. O pneu pro lado esquerdo e o pneu pro lado direito, querendo comer a pista toda. Tem gente que pensa que isso aqui foi feito pro carro andar no meio, tá entendendo? Acho que é pra me seguir. O carro tem que seguir nessa linha aqui. Aí bota no meio, assim, bem no meio. Vai no meio, andando no meio aqui, achando que é o dono da rua e de tudo mais. Se ele pudesse andar de lado assim, se fazendo drift todo tempo, ele ia. Entendeu? Isso é uma das coisas que eu fico irritado também. Não pode, velho. Não pode, não pode, não pode. Ai, ai. Meu irmão, essas faixas que elas dividem a pista de rolamento. Então você tem que andar aqui, ali e acolá. Pra quê? Pra poder ter o trânsito mais organizado, velho. Porque senão fica tudo bagunçado, não fica legal. Sacou? Aí eu queria fazer uma curva até bonitinha, mas aqui cheio de areia. E... não dá não. Você tá entendendo? A terceira parte que eu fico meio chateado, galera, é quando eu tô parado no sinal, semáforo, no farol. Aí abri o farol, passei a primeira marcha. Quando eu vou acelerando, tem um cara atrás de mim. Bibi! Ou seja, o farol abriu aqui, ó. Não tem um segundo que o farol abriu. O cara lá atrás, atrás de 500 carros, tá buzinando. Bibi! Acabou de abrir o farol, você já tá enchendo o saco. Égua. Fica buzinando atrás da gente. Ah, buzinar na casa do caroço. Não é bem assim não. Isso é a fase terceira, né? A quarta é bem... não é muito grave, mas é grave. Na verdade, ela é gravíssima, né? Entendeu? E isso, na boa, todo mundo já fez. Mas não pode fazer, não deve, cara, é errado. Furar o sinal vermelho. Furar o farol vermelho, não pode, velho. Não pode, não pode, não pode, não pode. Você tá botando vidas alheias em risco. Olha lá. Uma R1000, S1000, RR da BMW. Voltando aqui, não pode furar o sinal vermelho, porque você bota a vida dos outros em risco, sacou? Não pode. Furou o sinal vermelho? Tá errado. O carro pode vir aí e te acertar e já era. O motorista aí de um caminhão pode vir passar por cima de ti e são bagaço. Né, então... vamos respeitar o semáforo, galera. Eu mesmo, isso aí serve pra mim também, véio. Tudo isso que eu tô falando serve pra mim. Serve primeiro pra mim e depois pros infratores. E quinto e último, pra finalizar o finalizar bonito, esse aí é o que me deixa mais chateado. Olha ali, tu tá na faixa do infrator, sem vergonha. Fica aí, tio. Quinto e último, que deixa mais chateado. Esse é primordial, esse aí, mano. Eu tenho o costume de falar que esse, que eu vou falar agora, até embriaguez no volante não tem matado tanto como esse tem matado. Que é o fato de o cara dirigir falando no celular ao mesmo tempo. Ah, Herbert, mas tu tá falando aí no... na filmagem, é. Mas eu tô falando sozinho aqui praticamente. Depois que vocês vão ouvir, né? Mas saca só. Quando eu tô falando aqui, eu tô prestando atenção no trânsito aqui de boa. Quando eu vejo uma situação, não sei se vocês perceberam, mas tem alguns cortes no vídeo. Que é quando eu paro de falar e eu presto atenção no trânsito. Já no celular tu não consegue parar de falar e prestar atenção no trânsito, porque tu tá falando com outra pessoa, tu tá dando atenção pra outra pessoa. Aqui eu não tô dando atenção pra ninguém. Eu tô dando atenção pro trânsito. Essa que eu tô falando pra você, falar no celular, velho, tem matado mais gente do que cara dirigir bêbado. Entendeu? Tem matado muita gente falando no celular. Muita gente tem se ferrado falando no celular. E as pessoas continuam nesse mesmo erro. Nesse mesmo vacilo. Entendeu? Continua cometendo
essa imprudência. E sempre quando eu vejo alguém, cara, falando no celular e dirigindo ao mesmo tempo, eu dou uma buzinada e falo, e aí, mano, tá errado. Uma vez, galera, uma vez eu tava indo ali na Grande Circular, lá pro rumo da Zona Leste, aí um carro de uma emissora aqui de Manaus, uma emissora bastante conhecida aqui de Manaus, o motorista estava dando o luxo de dirigir e falar o celular ao mesmo tempo, cara. E detalhe, o vidro do carro não era fumê, não era com película, não tinha esse filme. Era transparente, na toro, o cara era muito audacioso, velho, sacou? Aí, sabe o que eu fiz? Eu dei uma buzinadinha assim pra ele. Bibi! Aí, mano, ele acabou olhando pra mim, eu falei, e aí, mano, tá no celular e tal. Fiz negativo com o dele e tal. Aí ele ficou assim, deu luz alta pra mim e tal. Ele viu que eu tava filmando, ele ficou meio nervoso. Aí, mano, eu fui embora. E essa é os 5 pontos, galera. Que eu fico muito chateado, entendeu? Quando acontece. Fico muito chateado mesmo. Porque são os erros que eu já cometi na minha vida e eu procuro não cometer mais, entendeu? São os erros que eu já fiz. Mas hoje eu procuro não errar mais. E é sempre que eu procuro sempre dar exemplo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Muito obrigado mesmo por tudo. Peço que Deus abençoe cada um de vocês, galera. Falou, galera. Muito obrigado mesmo. Tamo junto, galera. Um abraço.